neguinho agora é, mas joga só direito, moçada. Sabe por que você não pega a visão? Você não voa alto e, mano, eu vou além. Eu não tô voando alto, cê tá decorando bem. Eu sou decorando bem, isso é rima improvisada. Você que tá mesmo com o mesmo ponto ano passado, só com essas rimas aceleradas. Mano, você não inova. Sabe que agora você é um bobo. Na verdade você é um filhote, enquanto o Vila já tá no topo. Sabe por que que você fica putinho rimando comigo? Você é delinquente, porque o meu flow pode até ser o mesmo, só que as ideias sempre é diferente. Sei que você não bate de frente, tá ligado, mano, rimando? Se eu me desloco, você nem é MC, você só pega o microfone, manda um jogo, outro faz pose pra foto. Faz um pose pra foto, claro, né, seu vacilão, porque o Vila tá voando alto, então é pose pra foto de um campeão. Ei, tá pensando na minha fase, agora eu já tô te matando. Muda esse flow, muda sua métrica, se você vai continuar a apoiar. É, pose pra foto, quem mandou agora é pose do campeão. Da hora, isso aí eu já senti, um prazer de foto com o cinturão. Só que você não entende a pegada, né, moleque, por isso que eu sigo na rima, mano, rimando você é freguês. Sempre vai ser meu freguês, é pose pro campeão, já fiz 9 vezes. Carregar, rimando, você é verdadeiro. Até porque é meu mic, meu mano, rimando comigo, sabe que eu tô ligeiro. Cê não entendeu, né, meu mano, rimando, pesando. Agora cê sabe, nem se você tem. Ninguém tá reclamando do hip hop carregar o peso morto pra você. FIDÉLIX 1-0, certo? Terminou, começa, corre atrás. Palma um galo. Menor que eu vou desenvolvendo, que contamina minha rima, é inspirante do teu veneno. Bagulho é sério, parceiro, de compromisso. Você falou que não me... Você é minha presa, eu tô na captura. Sua rima é o veneno, a minha rima é a cura. Você tá ligado, é desse jeito, eu vou curar sua mente, que é cheia de preconceito. Discordo dessa parada, parceiro, vou te falar. Preconceito é o caralho, eu já deixei as coisas de lado pra te ajudar. Bagulho é sério, é sem caô. Para de ser vacilão, hoje eu vou te dar um... Pode pá, moleque, você tá sacudido. Cê falou que ajudou, não vou ser mal agradecido. Mas cê tá ligado, mano, aqui eu sou foguinho. Eu não preciso da sua ajuda, eu faço meu corpo sozinho. Foguinho é o caralho, parceiro, que cê se afunda. Foguinho que cê tem é o povo que tá na bunda. Para de ser vacilão, seu otário, mas você é feio pra caralho. Vai pra casa do caralho. Sai daqui, moleque, eu vou te falar. Meu fogo tá lá dentro, então vai de rico agora que eu vou te queimar. Pode tornar, moleque, cê não é verdadeiro, Martinho, mas seu braço é o seguinte. Queimar o caralho, menor, agora sumiu, sumiu, ó. Se eu ficar mais preto, quanto mais preto, melhor. Bagulho é muito sério, sem calma, se alucina. É preto pra caralho, no seu caso de chacina. Ah, mais preto, melhor, é claro. Mas é o preto da mente branca, eleitor do Bolsonaro. Faz barulho! Vai lá, terceiro round. Louco aqui, a sua mente, porque com certeza, mano, o bagulho eu vou ter que te dizer. Já que o beat é louco,
com minha rima é louco e somente ela vai. Então eu pensei, nossa, não entendi. Até porque, mano, que eu tô no edifício. Cê quer me deixar louco, só que eu era um louco que infelizmente eu fugi do hospício. Só que se liga que nessa parada, cê sabe, né, parça, nessa disciplina. Tipo de anime, beatbox, só que no beat eu boxo na rima. Cê fugiu do hospício, mano, agora eu vou te falar. Disco 90, ligo pro Sabu e ele te leva de volta pra lá. Mas minha rima é difícil, mas pra você me vencer, hoje, mano, é muito difícil. Não, isso não é difícil, sabe? Por que que não é revolucionário? Tipo, você tava que era difícil, não era prédio, seu prédio caiu. Tipo, ele foi a paixão desse chão. Só que você sabe que a rima é elaborada? É que eu fui no psicólogo, ouvindo o psicolírico com a rima avançada. Pode pra moleque, o bagulho é louco, e mano, aqui eu vou na fé. Não é difícil, caiu, mas a estrutura principal ainda fica do pé. Mas você fica ligeiro, moleque, agora essa é a realidade. Porque o que é de verdade nunca me vai cair. Ah, pai, nem rimou, só faltou rimar, você continua. Por isso que eu vou rimar, sabe, né, meu mano, eu vou assimilar. Tipo a base que nunca caiu, você sabe, né, mano, que eu falo que é sem vitimismo. Tipo a base que eu quero que destruísse, foda-se também o militarismo. Verdade não rimou, mas rimar é relativo, eu vou te falar. Que se foda a rima, parceiro, o importante é eu pegar o mic na mão e estressar. Então você fica ligeiro, porque agora eu vou ter que dizer. O importante é que eu pego o mic, eu posso não rimar, mas eles vão compreender. Ele pode até não rimar, cê sabe, mano, que eu tô na demanda. Só que isso aqui é batalha de rima, meu parça. Se você rimar, você já não ganha. É pelo menos entender, por isso, mano, que eu sigo e prossigo matando esses caras que nunca tá improvisando. Agora cê sabe, nós tá te escalando. É, mano. Sem palavra, Johnny Beatbox. Aí, vamos pra votação, mano. Quero ver quem vai ganhar essa parada. Vocês prestaram atenção nesse terceiro round, né? Quem acha que o Flavinho foi mais criativo nesse terceiro round, faz barulho. Quem acha que o Fidélix... É, mano, essa final foi foda, hein? Mas vamos ver aqui de novo, mano. Vou tentar mais uma vez, quem gritar pra um, não grita pro outro, beleza? Muito barulho para as rimas do Flavinho. Muito barulho para as rimas do Fidélix. Sobressaiu aqui Fidélix e LAMARCOS, a dupla campeã da noite. Aí. Sem palavra, Gila, sem palavra, Flavinho. Aí, parça. Os moleques.